então para! Isso. Estamos aqui à espera de uma situação. Então, tem perfeitas condições para funcionar. Exato, mais um dia. Ok, mas não gosto muito de explicar os temas, já não perco tempo aqui em silêncio. Once Upon Online é um tema que vamos tocar de seguida. Tive a participação especial pelo Nuno Caldas, o Tears of Desire. A gente gosta de ver. Velha guarda, sim senhora. Este tema é interessante, tem um bocado a ver com a forma como nós fomos criados. Da maneira também como os nossos pais foram criados, acreditar no feliz para sempre, no vai correr tudo bem. Eu sei que é um bocado uma visão um bocado fatídica estes temas do Online Ten Wrath, que é o nosso novo álbum, está ali à venda depois ali na entrada. Portanto, quem quiser pode passar por lá para comprar o álbum. Temos também o álbum da Crazy, ainda restinho, temos ali t-shirts, pins, bilhetes. Portanto, é só passar a dar um bocadinho de apoio à banda, não só nós, mas todas as bandas nacionais, não somos, não. Mas pronto, explicando este tema que vamos tocar, fala sobre o facto de vivenciarmos e acreditarmos cada vez mais que não temos que ser os coitadinhos quando crescemos, não temos que ser os sacrificados, muitas vezes temos que fazer sacrifícios, mas acreditem na procura da vossa felicidade pessoal. Não se esqueçam também de sorrir todos os dias a alguém, é um sorriso, vamos lá, faz a diferença na vida de alguém. E falando nisso, embora não consiga explicar muito bem, este tema é dedicado às borboletas. Há aqui as pessoas que percebem o que eu quero dizer, às borboletas. Elas todos os dias, com muito esforço, vai ser uma bela primeira. Once Upon a Life. Thank you.
Muito obrigada.